E aí galera que acompanha o canal Dicas Carlos Silva, tudo bem com vocês? Vamos com mais uma dica bacana aqui, tá? Isso aqui é sobre, a gente vai tirar esse som original e montar um som, um multimídia, né? Mídia chinesa. Então, vamos montar nesse carro aqui, vamos fazer aqui o passo a passo, né? O primeiro detalhe está sobre soltar essa moldura aqui, né? Ela é bem resistente, então vamos estar mostrando passo a passo aí. Eu aconselho estar usando duas espátulas devido à tamanha resistência que tem essa moldura. Porque ela tem um sistema de trava que ela é bem forte, tá? Nessa parte de baixo, ela é mais tranquila as travas dela, tá? Mas eu sempre aconselho uma por baixo e uma por cima, tá? Para que possa estar soltando a trava mais corretamente. Ó, soltou uma parte. Gente, ela é bem dura essa moldura, ó. Já soltei outra parte aqui, ó. Essa parte de baixo já mais tranquila. E depois, vindo aqui por fora, ó. E por dentro ao mesmo tempo, ó. Ó. Soltando. Nessa parte de cima aqui, ela tem uns ganchos, que é umas travas. Então, o que eu aconselho? Pressionando, ó. Pressionou daqui um lado, para que você possa ter... Vou explicar para vocês depois. Não é simplesmente puxar. Você tem que achar o gancho e pressionar ela nessa direção e puxa para fora, tá? Ela tem um sistema de trava bem diferenciado. Em cima, além de trava, ela tem uns ganchos, né? Então tem que estar sempre, ó, pressionando e puxando. Corre a espátula, né? Você corre a espátula até achar o gancho, ó. Achou a trava? Pressiona e puxa, tá? Porque se você simplesmente puxar, você pode estar quebrando essa moldura aqui, né? Que você vai precisar montá-la de volta depois da montagem dos dois jeans. Sempre tentar fazer o auxílio de duas espátulas na parte mais resistente, ó. Quando eu falei para vocês que ela tem duas, ó, o sistema de trava de cima, ó como que é, ó. Ele é gancho. Então você tem que pressionar ele aqui para facilitar, porque se você simplesmente puxar, você pode estar quebrando essas travas aqui, ó, que são os ganchos, que ele não é só pressão, não, ele fica travado mesmo, então tem que ter uma pressão, você tem que ir pressionando esses ganchos na parte de cima. Na parte lateral, ele é mais pressão mesmo, mas é bem resistente. Nas laterais você usa as duas espátulas. Embaixo ele tem mais dois ganchos, ó, tá? Tem mais dois ganchos. E na parte de baixo aqui, que seria essa parte aqui, ó, é pressão mesmo, tá ok? Qual que é a importância? É saber exatamente os pontos dos ganchos para poder facilitar a retirada e não prejudicar a moldura. Para a gente pegar as ferramentas para soltar esse aparelho fora. Essa parte aqui dos parafusos são 4 parafusinhos Torque, tá? Tá retirando eles aqui. Sempre colocar no lugar mais apropriado. Então, pessoal que... Aproveitando aqui, pessoal, a gente tá sempre postando uns vídeos aí que a gente acha
bacana, interessante, não só para estar colaborando aí com os amigos que gostam e trabalham na área também, né? Como também a gente faz esses vídeos para registro, né? Porque você faz um serviço e tem alguma dúvida na hora de fazê-lo de novo, então você vai estar... Eu sempre... Vários vídeos que eu posto no canal eu recorro a eles para ver detalhes, né? Instalações, procedimentos, né? Então a gente tem esses dois fundamentos. Então quem não for inscrito no canal aí, puder dar essa força pra gente aí, tá? Deixa seu like também, para que esse vídeo possa chegar a mais pessoas aí. Então pessoal, ó, soltou os 4 parafusos, tirou o som fora. Aí aqui tem um chicote original, que a gente vai fazer o procedimento de instalação, tá? Vamos entrar com a outra moldura aqui, moldura 2DIN. E aí a gente vai dar seguimento já a montagem da multimídia. Beleza? Valeu, pessoal. Um grande abraço aí. Obrigado a todos aí.